Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E mais uma vez eu tô aqui para mostrar mais uma ótima oportunidade, mais uma chácara que tá entrando aqui no nosso portfólio, uma chácara que com certeza vai movimentar o mercado imobiliário aqui da nossa região, porque o valor aqui tá muito bom e essa chácara é muito boa em vários os fatores. Moradia, porque ela tá muito bem localizada, tem acesso fácil para a rodovia Dom Pedro e para o centro da cidade. Para lazer, porque ela é uma chácara completa, tem uma piscina muito boa. Você vai ter que trocar o vinil dela, que é a única observação. Tem campo de futebol, uma casa com 3 dormitórios, super aconchegante. Tem uma varanda muito boa, aqui na parte de baixo, um belo de um salão de jogos, com uma área gourmet. E para investimento, por causa do valor, que realmente está muito abaixo do valor avaliado. Você que faz tempo que procura, com certeza não vai achar uma outra opção com esse valor, com tudo isso de benfeitorias que a chácara tem a oferecer. Então fiquem comigo até o final do vídeo, que é certeza que vocês vão gostar. Gostando, não esquece de deixar o joinha, que você vai me ajudar muito e não custa nada para você. Ele tá aqui embaixo, aqui, ó. É só apertar. Todas as informações eu vou falar no decorrer do vídeo, elas também estão aqui na descrição. E você que tá me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram. Tem ótimas opções lá. Bora lá conhecer? E vamos lá, pessoal. Essa daqui é a entrada da chácara. Baita de uma chácara. Oportunidade do momento é essa daqui, tá? Boa em todos os fatores, realmente é uma chácara top demais e eu creio que vai vender muito rápido. Por isso que eu corri aqui, foi até meio que no improviso, para eu poder fazer esse material para poder mostrar para vocês, e espero que vocês gostem. E vamos lá direto para a prévia. Deixa eu só achar um cantinho melhor aqui para pelo menos mostrar a casa para vocês já aqui, ó. Ó, que show de bola de casa. E vamos lá, a prévia aqui é a seguinte, pessoal. O terreno tem 2.100 metros, tem um leve declive, muito leve, é criança, idosos, você consegue andar aqui na chácara super de boa, tá? Seja para moradia, lazer ou investimento, é realmente uma baita de uma opção. Moradia porque ela está muito bem localizada, eu estou ainda aqui na região de Atibaia, mas a chácara mesmo ela fica em Bom Jesus dos Perdões, tá pertinho do centro, tá? Acesso muito fácil para Dom Pedro, você pega só um pouquinho de estrada de terra, vai pegar aí, sei lá, uns 300 metros no máximo de estrada de terra, e já tá na Dom Pedro, né? Pertinho do centro também. Para lazer, porque é uma chácara completa, tá? Você tem uma casa boa, você vai conseguir acomodar muita gente, sala espaçosa, cozinha. E embaixo é praticamente um salão de festas, né? Você pode separar um pedaço ali para área gourmet e depois fazer salão de jogos. Tem a varanda da parte da frente também, que você pode colocar algumas mesas, fazer alguma coisa, ampliar a sala. Então você consegue acomodar muita gente. E para investimento, por causa do valor, tá? Quem tá procurando, né? Já tá procurando faz um tempinho, eu sei mais ou menos como que é essa questão da procura. E o valor, ele é extremamente importante. Lógico que para quem compra, comprar com um valor abaixo do que vale é sempre, né, uma ótima opção, um bom negócio. E aqui ela tá bem abaixo do valor avaliado, bem abaixo mesmo, para poder vender logo, tá? A questão da proprietária não é financeiro, não precisa de dinheiro, é questão só de mudança. Então, ao invés dela, ela tá mudando de cidade, né? Na verdade já mudou. E para não deixar o imóvel parado para deteriorar, ela prefere vender por um valor menor, mas que a pessoa cuide, né? Que uma outra pessoa seja feliz aqui. Eu acho que eu gostei da ideia dela, curti. E por isso que eu corri aqui para fazer esse material, né? Então 2.100 metros, 240 mais ou menos de área construída. O IPTU aqui você vai pagar em torno de 1.800 reais anual, tá? Aqui é água de poço. Água de poço, né? Poço Caipira. É uma associação de moradores. A taxa ela é opcional. Você pode pagar a taxa, como também não.
tá? É um lugar super tranquilo, tem muito morador, tem muita gente que vem para lazer. Então, um lugar super seguro, super tranquilo mesmo. Ah, detalhe, esse valor já é incluso uma manutenção que você vai ter que fazer da piscina, tá? Tem que trocar o vinil da piscina. Então, você vai pesquisar, você vai ver que não tem chácaras nesse valor. E mesmo tendo que fazer essa manutenção da piscina, você vai ver que o valor está extremamente baixo, tá? E é isso. Casa espaçosa, terreno bom, completo. Então, para quem gosta de vídeos curtos, essa foi a prévia. Confesso que até demorei um pouquinho mais do que o previsto. E para quem gosta de vídeos longos, é sempre um prazer tê-los comigo até o final do vídeo. Muito obrigado novamente pelas visualizações que vocês têm me dado. Confesso que estou um pouquinho distante aqui, né? Raramente eu estou aparecendo aqui no YouTube, mas vou aparecer com mais frequência. E é isso, pessoal. Bora lá conhecer o restante. Voltei. E é isso, ó. Você tem bastante quintal na parte da frente e bastante quintal lá na parte do fundo. Então assim, não tem um pomar formado, completo, com variedades de frutas, mas vocês têm alguma coisa, tá? Um exemplo ali, ó, já tem um pé de jabuticaba, mas tem o detalhe aqui é que você tem muito espaço para você ampliar, tá? Você consegue colocar um monte de pé de fruta aqui, ali no canto do muro você consegue fazer uma horta até o final lá do terreno se você quiser. Aqui já tem outro pé de mamão. Lá embaixo tem um outro pezinho de outra coisa que eu não lembro. Mas o paisagismo, de qualquer forma, não deixa de ser bonito, tá? Tem várias arecas aí em vários pontos. Pinheiros, tem uma outra plantinha lá que eu esqueci o nome dela. Mas, meu, show de bola. A chácara é bem cuidada. Inclusive, o jardineiro aqui tá de parabéns, tá? Grama cortadinha, tudo certinho, os cantinhos. Meu, sem detalhes. E é isso. Inclusive, aqui já tá o Poço Caipira, tá? Não falta água. Eu perguntei aqui se dava em torno de uns 3 mil, pelo menos, metros de água por dia. O proprietário falou que dá até mais. E é isso. Da chácara, você tem até uma certa vista lá para a parte da cidade, né? Para os condomínios lá do fundo. E beleza. A casa, ela tem em torno de 22 anos de construção, tá? Não é uma casa, assim, muito antiga. O bom dessa casa é que ela é toda em laje, né? Apesar de ter telhado, ela é toda em laje. E super fresquinha, arejada, tá? Tem... Eu vou mostrar a casa por último, tá? Eu acho que vou mostrar lá embaixo primeiro. Entrada da lavanderia, entrada da sala. E do outro lado tem duas portas, balcão e ainda uma janela. Então o vento circula muito bem aqui. Beleza? É a questão da horta que eu falei, ó. Você pode usar esse canteiro aqui, ó, desde lá de baixo até a entrada lá da chácara para poder fazer de horta ou alguma coisa mais que você queira. E vamos lá. Outra coisa boa aqui, ela não tem garagem coberta, tá? Se você descer com o carro, você pode fazer um pergolado aqui, alguma coisa, mas ela não tem garagem coberta. Porém, né? Não consegui calcular aqui quantos carros você consegue colocar aqui dentro. Pelo menos uns 15 aqui na rampa, tá? Ó, só de rampa. É muito grande, tá? E aí, se for o caso, apesar de eu ter falado que não tem garagem coberta, né? Se você quiser descer com o carro aqui e não usar toda essa parte de baixo aqui como salão de festas ou área gourmet, você pode usar lá um box desse daqui pra... Não é fechado, tá? Os três estão interligados. Você pode usar aqui pra, como garagem coberta, né? Você usa um. E é isso. Por que que eu quis mostrar aqui embaixo primeiro? Já pra dar uma ênfase nessa piscina, tá? É uma baita de uma piscina, bela de uma piscina, porém, tem que trocar o vinil, né? Aconteceu alguma coisa aqui que furou o vinil, então ao invés deles deixarem cheia para poder, sabendo que ia ter que tirar o vinil, né? Foi aqui que rasgou. Rasgou os cantos, aí ressecou. Meu, é só trocar o vinil, tá? Ela tá, é uma bela construção, é uma bela de uma piscina, na verdade, tá? Ela tem em torno aqui de pelo menos uns 5 por 10, profundidade dela deve ter em torno aí de uns 70, 1,80. Baita de uma piscina, com hidro aqui de canto. Então, só que você vai ter que trocar o vinil. Tem que trocar esse vinil. E esse valor que a gente está anunciando já tem essa troca de vinil. Eu posso até indicar uma empresa para vocês, mas não dá para vir por esse valor e ainda chorar para trocar o vinil, tá? Tô deixando bem ciente porque é o que a proprietária exigiu para a gente poder falar no vídeo. Aqui é a casa de novo, ó. Então eu vou mostrar aqui essa parte de baixo, depois eu vou mostrar lá em cima, mas aqui são os três dormitórios, todos virados para cá, com mais as duas portas da frente, o vento circula muito, muito bem. Esse daqui é suíte. E vamos lá, área gourmet ou o espaço que você tem aqui embaixo, que aí fica a seu critério também, eles usam essa parte como área gourmet, tá? Não tem o trio, caipira ou mais moderno, não tem, eles optam por fazer
na churrasqueirinha convencional. Na verdade, vai ter até que trocar, comprar outra também, mas eles preferem fazer aqui. Mas tem bastante espaço aqui para você colocar o trio, seja moderno ou mais rústico, né? Então dá só esse box, dá uma bela de uma área gourmet. Aí só para vocês terem uma noção, ó, ele é em todo interligado, aqui é um banheiro. Então você não precisa ficar subindo lá em cima, tudo mais. Tem isso daqui. Uma baita de uma mesa, não é rústica, tá? É uma mesa improvisada, ó. Mas é uma bela de uma mesa, que ela é bem compridona, ó. Então para família grande, você pode manter essa mesma mesa. Então, para vocês terem uma ideia do espaço, então, tá vendo, ó? Tem espaço aqui ainda que você pode deixar como área gourmet mesmo. E aqui dá para colocar uma mesa de jogo, alguma coisa. Tem um banheiro que você não precisa ficar subindo na casa, só para usar o banheiro. E os três boxes aqui são bem espaçosos, tá? Bem grandes mesmo. E é isso, uma outra vista, ó. Então você tem um espaço muito legal aqui embaixo, muito legal mesmo. Ainda tem aqui a parte da frente que você pode usar para colocar cadeiras, muitas coisas aqui. Então, entre o salão e a piscina, você tem um belo de um espaço. Tem espaço nas laterais, eu falei das arecas, né? É sempre um show, eu gosto de arecas. É sempre um show à parte. Você viu o espaço que tem ali, né? É entre vizinhos, mas aqui é um terreno vazio. Então, a rampa. E aqui do outro lado você tem ainda um baita de um espaço. Então, não está grudado, né? A construção ela está centralizada. Tem bastante distância para os vizinhos. O que mais? Vamos lá. Aqui eu vou terminar de mostrar a área de lazer, né? E o fundo do terreno também. Bem no fundo, na divisa mesmo, o campo de futebol. Um belo de um campo de futebol. De espaço aqui, de largura, o terreno ele tem aproximadamente aqui 30 metros. Então o campo ele deve ter em torno de uns 27 metros de comprimento. Ele é um pouquinho mais estreito, mas é um belo de um campo. Você não vai precisar fazer nada aqui, tá? Ó. Trave já tá com telas, tanto nas laterais quanto na parte de cima. Então é só chegar mesmo e usar. A casa, ela tem móveis. Então pode ser oferecido como porteira fechada, porém a proprietária vai tirar alguns objetos pessoais, tá? Mas o mais pesado, né? Sofá, cama, essas coisas, fica. Depende muito da proposta. Mas a chance de ficar é muito maior, muito grande mesmo. A proprietária já até mudou, então acredito que vai ficar essas coisas mesmo, tá? Essas coisas mesmo. Então, ó, 27 mais ou menos de comprimento, todo fechado. Aqui a gente já tem uma noção boa da casa mesmo, né? Uma vista legal. Então é isso, pessoal. A gente vai conhecer a casa. E tô tentando até não prolongar muito no vídeo, porque eu acho que já deu para ter uma ideia muito boa, tá? Nada substitui a visita. O vídeo, apesar dele ficar legal, né? Dá para você ter uma noção muito boa, mas nada substitui a visita. O que mais que eu tenho que falar para vocês? De todas as chácaras aí, quem tá pesquisando, né, sempre vê bastante coisa, várias oportunidades. Eu acredito muito que vocês não vão achar nada com essas benfeitorias, com esse tamanho de terreno, com o tamanho da casa, né, com o que a casa tem a oferecer. Vocês não vão achar nada nesse valor, tá, que a gente tá anunciando. Então é um imóvel bom e com certeza vai vender muito rápido. Não aceita permuta, pelo fato dela estar mudando de cidade, então seria só no dinheiro mesmo, tá? Não aceita financiamento bancário também. Aí você me chama no WhatsApp que eu te explico por que que não aceita. E é isso, bora lá conhecer a casa. E aqui é o seguinte, ó. Dá pra você descer com o carro, tá? Caso você queira colocar aqui na frente, você vem, desce com o carro aqui, ó. Você pode colocar o carro aqui na frente. Tem essa varanda super fresquinha na frente da casa, que pode ser uma ampliação da sala. Às vezes é muita gente, não quer ficar conversando lá num ambiente mais fechado. Vem para o ambiente externo. Aqui também, só para vocês terem uma prévia, ó, nas laterais e na parte da frente da casa também, tem essa varanda, na verdade só nessa lateral, né? E na parte da frente aqui, ó. Apesar que eu fiquei na dúvida agora, eu vou ver do outro lado lá se tem varanda também, tá? Então você tem essa varanda. Ó a vista que a gente tem da varanda, ó. Imagina, você tem que imaginar isso daqui com a piscina já toda prontinha, toda reformada aqui com uma troca de vinil, tá? E aí você tem uma vista muito boa, ó. E é isso. Vamos lá, deixa eu só tirar minha dúvida se do outro lado tem varanda também.
mas eu acho que tem sim. Porém, não pago direitos de imagem. Deixa eu só mostrar aqui o outro lado, né? Ó, a largura da varanda. Baita de uma varanda. E tem sim, tá vendo? Fiquei na dúvida, mas tem sim. Ó. Então ela é toda avarandada. Eu dei uma escondida aqui nas cadeiras. Mas acabei mostrando mesmo, né? E vamos lá. A casa ela tem duas entradas oficiais, né? Você tem a entrada pela lavanderia, que eu vou entrar por aqui mesmo. E você tem a entrada pela sala. Acredito que no dia a dia você vai usar a entrada da lavanderia mesmo, que é muito mais prática. Lavanderia, cozinha, você já tem acesso. Mas como já está aberto aqui, eu vou entrar aqui pela sala mesmo. E vamos lá, ó. Pelo lado de fora, a gente não tem noção do tamanho da casa aqui, mas a casa é muito grande, tá? Principalmente a sala. Então, ó, deixa eu pegar um cantinho diferente. Pra vocês verem o tamanho dessa sala, ó. Muito grande mesmo. A iluminação natural é muito boa. A sala aqui você pode deixar, na verdade, para dois ambientes. Sala de TV e sala de jantar. Deixa eu só mostrar aqui do outro canto, ó. Sala de TV, aqui onde estão os sofás. E ali onde está a mesa mesmo, sala de jantar, que já está do ladinho ali da cozinha. Cozinha também é bem espaçosa, tem já essa integração aqui com a sala, praticamente um passa-pratos aqui, né? Espaçosa também a cozinha, ó, super ajeitadinha, já tem alguns móveis planejados, tem uma mesinha para refeições rápidas. E aqui a lavanderia, que já também está tudo interligado aqui com alguns móveis. E a entrada oficial. Pelo menos o que eu chamei de entrada oficial seria essa daqui, tá? Olha que legal. Então a sensação de entrar aqui pela lavanderia seria essa. Ó, lavanderia, cozinha. E aí você já tem vista, né? Já tem um contato aqui com quem estiver na sala. E aqui é o seguinte, três dormitórios. A casa tem um banheiro. Na verdade são dois, mas o banheiro da casa é esse daqui, né? Tem uma suíte aqui na casa. Então, ó, banheiro espaçosão também, grande banheiro, bem clarinho, iluminação boa. E aqui é o seguinte, ó, é para vocês terem uma noção de espaço. Como a proprietária está de mudança, aí tem as coisas dela aqui, eu nem vou dar muita ênfase para as coisas, tá? Mas, ó, presta atenção no espaço, que é um quarto bem grande. Aqui é janela, ó, a vista que a gente tem do dormitório. Deixa eu tentar mostrar aqui de novo, ó. Tudo... Acho que nem pintura precisa ser feita, a não ser que você não goste da cor, né? Mas tá tudo bem cuidado, tá? Três dormitórios, aquele foi o primeiro, esse daqui é o segundo. Eles têm praticamente o mesmo tamanho. A diferença é que esse daqui já é uma porta-balcão. Então, ó, a sensação de você abrir a porta-balcão de manhã e sair, ó. Ó, que vista show de bola. E vamos lá. Terceiro dormitório. Voltando tudo aqui, terceiro dormitório. Você tem um pequeno hall. Parece ser um pouquinho maior, tá? Mas eu acredito que deve ser tudo do mesmo tamanho, sim. Esse daqui também é janela. Ó, a vista praticamente a mesma. Deixa eu tentar só mostrar aqui o guarda-roupa pra vocês, ó. Ó que show de bola. E aqui o banheiro dele, ó. O banheiro grandão também. Tá? Acabamento legal, bem clarinho. E é isso. Então aqui você tem 240 metros aproximadamente de área construída. Na verdade juntando com a piscina, tá pessoal? Então você tem aqui uns 240 metros de área construída. Uma bela de uma casa. O valor tá muito bom. Terreno grande. Você consegue ampliar se for o caso. Ampliar para o mar. Você consegue deslocar aqui para todo canto do terreno, né? Para onde você quiser ir. Você anda super de boa. Que mais? A documentação tá toda certinha, me chama no WhatsApp que eu te explico como que tá aqui a documentação e o motivo também de não aceitar financiamento bancário. E com certeza é uma opção aí que vai dar uma mexida aí que no, pelo menos no mercado imobiliário da nossa região, porque é uma chácara muito boa com um valor excepcional. Espero que vocês tenham gostado e agradeço quem ficou comigo aqui até o final. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, que a chácara é muito boa, tá? E o valor também está extremamente bom. Dificilmente você vai achar uma outra opção com tudo isso que essa chácara tem a oferecer, com tudo isso de benfeitorias,
por esse mesmo valor, tá? Muito bem localizada, completa para lazer, com tudo isso daqui que você viu no vídeo. Todas as informações eu falei no decorrer do vídeo, mas eles também estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, que tem ótimas opções lá. E gostando, não esquece de deixar o joinha, que vai me ajudar muito, e ele está bem aqui embaixo. Forte abraço e até o próximo vídeo.